Pra sair. Dá mais uma batidinha. Saiu. Só que aquilo ficou sujo, rasgado. Mas saiu. A dica é essa aí, ó. Bota pra bater de novo. Nível 1, que é mais rápido, e vai batendo e vai puxando. Vai batendo e vai puxando. Até se livrar. Valeu, essa é a dica aí, ó. Não precisou desparafusar, não precisou desmontar a máquina, não quebrou. Aproveitar para dar uma limpeza aqui dentro e pau na máquina. Bota para trabalhar novamente, viu?